Idiotas! Idiotas! Chefe, sua mulher me mandou mensagem. Problema na luz do freio. O que eu falei de xeretão, meu celular? Ah, desculpa, você deixou jogado. Você sabe que eu sou curioso por natureza. Eu terminei de projetar o selo a vácuo de altitude. Hã? Caso o senhor queira, assim, pensar grande. Ainda tá nessa? Eu já disse que não. A resposta é não. Esquece. Aí, aquilo foi radical. Quantas vezes eu já disse para não disparar em lugar aberto? Você mandou passar a mercadoria. Discretamente. Discretamente. É assim que sobrevivemos. Se trouxer o controle de danos ou os Vingadores aqui, a gente dança. Você sai por aí usando essa bobeira, dando um choque em carro, se chamando de Shocker. Eu sou o Shocker, eu choco as pessoas. O que, que é isso? É luta livre, é? Não tô nem aí, coroa. Se liga. Olha. Olha. Eu sei que você não tá nem aí pra nada. Mas eu tô, tá? Eu construí isso tudo porque eu tenho família pra sustentar. Mi. Aqui. Não vou aturar esse papo bobo. Tá fora. O quê? Acabou, tá fora da equipe. Ah, é? Tá bom. Beleza. Mas não é mais arriscado comigo lá fora? Com tudo que eu sei? Como é que é? Só tô dizendo que talvez sua mulher adore saber de onde você tira o seu dinheiro. Quer saber? O quê? Tem razão. Funciona? Eu não sei. Eu não posso arriscar. Droga. Pensei que fosse arma de antigravidade. O quê? Não, é aquela ali. Agora você é o Shocker. Vai lá e acha aquela arma que está perdida.